Dá oi pro pessoal, Xerri. Dá oi pro pessoal, Xerri. Hoje é o último vídeo da minha coleção. Coleção Harry Potter atualizada. Hoje é o último dia, tá? Atualizei tudo, mostrei tudo pra vocês e ficou faltando os Funkos. Os Funkos eu não tinha em 2014, quando eu criei aquele vídeo. Ué, aqui. Eu criei esse vídeo aqui em 2014 com a minha coleção. E foi tudo num vídeo só, né? O vídeo ficou com 30 minutos. E agora vocês viram, né? Cada vídeo que eu posto é 20 minutos pra mais. E hoje nós vamos mostrar os Funkos, Xerri! Vamos mostrar os Funkos! Vamos mostrar os Funkos pra eles? Eu adoro os Funkos, gente. O problema dos Funkos são dois. Primeiro que é, ó, é caro. Comprar aqui no Brasil é muito caro. Agora que tá baixando de R$ 100, mas você não encontrava por menos de R$ 100, não. E o segundo motivo é espaço, né? Porque assim, ó, eu prefiro guardar nas caixinhas. Eu posso amontoar uma em cima da outra, mas ocupa espaço. E se eu tirar da caixinha, enche de poeira, né? Enche de poeira. E aí, ferrou. Gente, eu vou mostrar pra vocês a minha coleção. Então, bora lá. Gente, vai ficar onde? Hã? Dá pra ver o castelo? Lindo, né? Eu adoro o castelo. Gente, o castelo é o prêmio, ó. Ainda tá rolando o concurso numérico do Harry Potter deste ano, gente. Dá pra participar. É muito fácil participar. É só clicar aqui. Clique aqui, ó, que você vai abrir a página do vídeo do concurso. O seu comentário, seu palpite tem que ser lá naquele vídeo, tá, gente? Como eu disse antes, Funko é lindo. Eu adoro Funko. Funko vicia, gente. Você compra um, você quer comprar todos. O problema é que é caro, né? Então, assim, ó. Como que eu comecei minha coleção? Era muito caro. Tudo acima de R$ 100. Falei, pô, pra ter 10 é mais de R$ 1.000. Vai rolar. Aí, o que eu fiz? Quando eu fui pra Londres ano passado, eu fiquei encantada. Lá no Museu do Harry Potter tinha vários, né? E o primeiro que eu comprei foi o Snape, gente. Claro, foi o Snape. O Snape tá em libras. Olha o preço que custa lá, ó. Dá pra ver? Quase 15 libras. Só que a libra lá, a libra, quando eu fui, tava mais de R$ 6, gente. Tava mais de 6. Então, R$ 90, sim. É, ainda foi menos do que comprar aqui no Brasil. Olha, custa em torno de 15 libras lá. Se a libra tiver a R$ 3, olha, só converter, né? Fica bem em conta. Então, o primeiro que eu comprei foi o Snape. Primeiro que eu comprei foi o Snape, gente. Foi o Snape, eu adoro o Snape. Aí eu pensei, eu vou ter o Snape e o trio, né? Porque o trio é importante. Aí eu mandei vir lá do AliExpress, ó. Paguei super barato também. Não paga frete, gente. Impressionante. Vem de longe e não paga frete. Aqui qualquer coisa que tu manda pro Brasil é R$ 30 e poucos pack, né? Aí eu comprei o trio. Eu vou tirar da caixa pra vocês verem depois, tá? Tirar tudinho da caixa. Comprei o trio. Aí eu pensei, eu vou ter só os importantes, claro, né? O trio. E o Snape. Daí faltava o Dumbledore e o Hagrid, né? O Hagrid eu fui taxada, gente. Eu comprei tudo. Isso aqui tudo eu comprei no AliExpress. E o Hagrid eu fui taxado porque ele era grande. E o Hagrid me custou mais R$ 100. Só que se eu comprasse aqui, era mais caro. Sim. Aí comprei o Dumbledore. Comprei. Ai, vem, Hagrid. Ai, Rubius, Hagrid. Ai, gente, eu adoro isso tudo. Olha que coisa mais linda. Não, dá vontade de ser criança pra poder brincar à vontade, né? E ninguém falar nada. Olha, que gracinha. Aí eu tenho quase todo mundo ali da escola, né, que eu acho importante, que é o diretor, o professor. E aí não tinha lançado a McGonagall. Quem me acompanha já há um tempo viu que em algum vídeo eu comentei, pô, não tinha McGonagall. Não tinha. A McGonagall eu comprei esse ano. Acho que foi lançado esse ano. Ou ano passado, aí veio pro Brasil, não sei. Mas a McGonagall eu acho que não lembro se eu comprei na internet. Eu comprei na internet, mas não sei se foi na AliExpress, não. Ou foi no Mercado Livre, não lembro.
Aí, gente, olha só, esse aqui tava super barato, aí eu mandei vir. Minha caixa veio toda arrebentada. É a minha Hermione de vestido de baile. Eu vou tirar tudo da caixa pra mostrar pra vocês depois, tá? A minha Hermione linda, né? Olha aqui o detalhe, gente, olha o detalhe. Muito fofa. Eu vou até separar aqui, que depois eu vou abrir todas pra vocês verem, tá bom? Bom, aí eu comprei a McGonagall. Aí, ó, a McGonagall, que fofinho, gente. Olha só, eu gosto deles, ó. A aula dos professores. Ah, os meus preferidos, né? Tem mais professores, claro. Mas os preferidos são esses. Olha só que legal. Pronto, já dá pra lecionar em Hogwarts. E é só me convidar pra professora também. Legal, gente, legal. Ai, eu adoro isso tudo. Eu tenho ao todo 11, tá? São 4 professores, 4 alunos, o Dobby que eu comprei, ela, né? 9, 10 e 11 que é outro Harry Potter que eu mostrei pra vocês. Bom, o trio eu já mostrei, aí olha o que eu comprei. Vocês viram no vídeo de comprinhas, ó. Eu comprei a Luna. Ai, ela é muito linda. E o Dobby, gente. Eu tinha que comprar o Dobby, só que o Dobby custava mais de 100 reais. Eu não dou 100 reais pra isso aqui, não. Esperei baixar o preço. Eu comprei, eu acho que eu paguei 89 com o frete. Comprei no Mercado Livre. A Luna e ele, que tava em promoção. Aí devagarinho eu vou comprando, né? Porque não dá, é muito caro. E esse aqui chegou ontem, gente. Chegou ontem e eu não mostrei no vídeo de comprinha. Chegou ontem, também no Mercado Livre. É o Harry Potter. Ai, gente, olha o uniformezinho dele, que lindo. Agora eu vou tirar tudo da caixa pra mostrar pra vocês no meu cenário que eu improvisei aqui pra vocês, ok? Então aguenta aí. Pronto, gente, já tirei tudo da caixa. Tá uma bagunça isso aqui. Mas quem se importa, né? Importante é ser feliz. Ai, eu tô tão feliz com a minha mini coleção, né? Olha, eu não tenho nenhum malvado. Lembra que eu falei que eu não ia comprar malvado? Porque é caro, gente, é caro. E aí eu quero comprar o Neville, eu quero comprar o outro Alvo Dumbledore, eu quero comprar os outros Harrys, tem vários Harrys ainda que tá saindo, né? Muito show. Tem o do Quadribol, tem um que tem a profecia na mão, já viram? Dessa coleção aqui. Não tenho, tem que comprar. Esse eu tenho, não. Tenho, não quero. Aí esse eu quero. Primeiro eu vou mostrar em sequência que eu comprei. Gente, olha aqui. Deixa eu ver se vai dar foco. Deu foco. Severo Snape. Aí eu comprei o Harry, claro, né, gente? Comprei o Harry. Ai, a minha geladeira parece uma vaca mugindo, sério. Olha. É uma vaca. Ignore a geladeira, tá, gente? Ó, Hermione. E o Rony. Aí eu comprei o alvo, né, gente? Caiu no chão, quebrou o óculos. E aí, fazer o quê, né? Ó, tá caindo. O óculos dele quebrou. Ele caiu no chão e quebrou o óculos. Tô com o alvo. Depois eu comprei o Hagrid. No AliExpress, né, gente? Tudo no AliExpress. Esses últimos eu comprei no Mercado Livre porque tá baixando o preço, tá? Quem me acompanha até já viu eu abrindo as caixas dos recebidos do AliExpress. Onde você vai, Xerri? Vem comigo. Vai aparecer aqui no vídeo. Vou pegar a Xerri aqui porque ela tá fazendo bagunça. Xerri, deixa o Dobby. Ela já pegou o Dobby. Aí eu comprei o Hagrid. Lindo, gente. Grandão. Muito grandão. Lindo.
Depois eu comprei essa aqui, muito fofa. E agora por último eu comprei a Luna. Muito fofa, gente, muito fofa. Comprei o Dobby. Olha a minha dele, gente. Tem que cuidar porque se cair no chão quebra, né? O Dobby. E por último, então, o Harry que chegou ontem. Olha que gracinha, gente. O detalhe da calça. Olha o detalhe da calça. E ó, tá escrito Potter. Olha que fofinhos, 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 fofinhos. Ó, lá atrás tem a minha figura de ação do Harry, bem bonito. Vou colocar eles aqui. Olha a bagunça aqui, gente. Olha a bagunça aqui. Olha aqui. As caixas. Olha. Que lindos. Tem que ser de longe, não aparece todos. Olha lá, gente. Olha lá. Olha a minha coleção de Funkos. Gente, a minha coleção de Funkos é isso. Eu não tenho todos. Não sei se eu vou comprar os vilões, não sei, porque eu não tenho lugar para guardar, né? Ocupa muito espaço. Mas eu adoro ela, adoro. E assim, dá todo aquele charme, né? Enfeita o quarto, é muito show. Gosto muito. Na coleção de 2014 não tinha nenhum Funko, não tinha. Claro que já existia Funko, né? Mas eu nem sabia que era Funko, sério. Sério, gente, sério. Xerri, guarda tudo pra mãe. Guarda, vamos. Suma. Cadê a varinha, Xerri? Cadê a varinha? Suma. Ai, quem dera ter a mágica pra guardar tudo agora, né, gente? Coleção Fred Jorge, legal, né? A Bellatrix eu já vi pra vender. Esse Harry Potter que é legal, gente, ó. E tem a profecia. Lúcio Malfoy é do mal, não sei se eu vou pegar. Esse aqui sim, esse aqui talvez. Esse aqui. Ela é bonitinha, mas ainda tá malvada. Ela é bonitinha, mas é malvada. Só que tem a nova coleção, tem oito aqui. Oito com 18.
18, já tem 11. Tá boa minha coleção, tem 11 já. É a Hermione, faltou a Hermione, vamos lá na Hermione. Olha a Hermione, olha ela que fofa. Xerri, o Hermione, gente, vem dar tchau pro pessoal. Aqui, ó, aqui é outra coleção, gente, tem mais, ó. Esse eu tenho, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 com 18, 25. Então aqui, ó, vamos ver a coleção completa. Alguém de vocês tem a coleção completa? Coloca aqui nos comentários, tá? Eu vou querer olhar a coleção de vocês. Aqui é a coleção completa. Legal, né? Bom. Agora eu vou levar pra lá tudo. Deixa eu ver. Minha coleção de Funkos. Gostaram? Se gostaram, não esqueça de deixar seu like. De muito bom gosto, né? Muito bom gosto. Eu gosto muito, muito mesmo. E é por isso que eu curto bastante. Não esqueça, gente, vai lá. Quem ainda não está concorrendo a um livro, né? Esse livro aqui, que é o prêmio. Quem não está concorrendo, quem quer ganhar esse livro maravilhoso, gente, ó. E ele é difícil de encontrar, é um livro que está sempre esgotado, ó. O concurso desse ano está valendo um livro desse. Quem não está participando, ó, tá aqui em inbox como faz para participar. Corre que ainda dá tempo, até dia 30, tá certo? Obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Tchau!